São 25 minutos do primeiro tempo, o jogo é bom, viu? Jogo muito bom. O Salário teve uma falta, os 2 minutos passou na gaveta. Meio torto aí, você sai um pouquinho mais, deixa aqui que o Gleice fica aqui. Passagem!
32 minutos do segundo tempo, no mais. 33 minutos do segundo tempo, Urano 1, Caporrazo 0. Valeu.